Um filme que incomodou e enojou muita gente. Laranja Mecânica. Essa semana no Pipoca Quente Clássicos. Laranja Mecânica foi produzido e dirigido por Stanley Kubrick em 1971. Ele chegou aos Estados Unidos em 1973. Ele é baseado no livro de mesmo nome de Anthony Burgess, que foi lançado em 1962. O livro explora assuntos como delinquência juvenil, problemas sociais e econômicos. O enredo acompanha Alex, que é líder de uma pequena gangue chamada Drugs, cujo significado da palavra significa camarada ou amigo. Tanto que ele chama muito os coleguinhas de brothers. O filme pode ser dividido em três partes. A primeira parte é a violência gratuita que você vê na tela. Você vê eles roubando carros, você vê eles numa briga de gangues, estuprando mulheres, invadindo casas. A segunda fase já é o Alex sendo preso e seu período na prisão, que não é tão longo assim. A terceira parte, ele sai da prisão e vai fazer um tratamento de reflexo condicionado, que tem como objetivo fazer ele não querer mais ser violento, querer fazer coisas erradas socialmente. E isso meio que dá muito errado. A partir do momento que eles tiram o livre-arbítrio do Alex, ele não pode mais reagir ao que outras pessoas fazem com ele. E o Alex então vai de psicopata, delinquente, à vítima das pessoas que ele mesmo machucou antes. O que é muito interessante. Apesar do filme ser um pouco chato, eu diria, vamos usar a palavra chato, mas o maior problema do filme é que quando você começa a assistir, você vê muita violência e você meio que não consegue digerir aquilo. Para outras pessoas já é mais engraçado, porque enquanto a gangue tá brigando, tá passando Beethoven e isso torna a cena muito. Como é que é a palavra? Laranja Mecânica é um filme muito mais complicado do que eu já tinha visto. E eu achava que o Clube da Luta tinha sido complicado para algumas pessoas. E Laranja Mecânica foi complicado para mim, porque eu não conseguia entender o filme direito até pesquisar sobre o que realmente se tratava. E o filme se trata sobre livre-arbítrio, sobre o governo tentar controlar. O governo tentar controlar as pessoas através desse tratamento de reflexo condicionado. Então eu acabei descobrindo que o filme era muito mais profundo do que ele realmente parecia. Apesar do visual futurista, que estava em 1971, eles tentaram fazer o filme parecer um pouco mais futurista. E até meio estranho, porque quando você assiste, você vê que parece uma casa de bonecas os lugares. As cenas das casas da mulher gato, acho que é a mulher gato, tem objetos fálicos gigantes, imagens super, sei lá, eu acho que eu posso chamar de pornográficas. Mesmo na casa do Alex, você vê imagens muito sugestivas. Por um momento eu não pensava que o filme ia mostrar tanta coisa, e eu acho que ele é mais 18. E você vê o pessoal da gangue tentando estuprar a moça, você vê as mulheres sem roupa, totalmente sem roupa, assim. E ainda tem o Alex, que aparece um pouquinho, né? Um pouquinho. E eu não esperava tanto desse filme. Ele não é um filme para você se entreter tanto. Ele é mais uma crítica social que você não vê de primeira. Para muitas pessoas, ainda assim, é uma comédia. Of course, when we were shooting it, I thought we were making a comedy, a black comedy. Bom, na verdade, eu tive duas primeiras impressões, porque eu vi o filme há muitos anos atrás e revi o filme agora, esses dias. A primeira vez que eu vi o filme, o que mais me chamou a atenção, o que mais me causou impacto, foi justamente as cenas de violência. Toda essa violência gratuita, generalizada que o filme apresenta. E agora, minha segunda primeira impressão, vamos dizer assim, foi a qualidade estética do filme. Me chamou a atenção a forma como é que o Kubrick conta a história. E também, claro, o que me chamou muita atenção no filme, essa discussão que há no filme de que será que é possível reformar o comportamento humano? Então o filme mostra como é que um indivíduo que era um psicopata, um sociopata, né, que é o caso do Alex, passa por um processo de psicologia comportamental onde ele é condicionado a não praticar mais a violência. Você se afeiçoa ao Alex e passa junto com ele pelo tormento. Afinal de contas, o filme faz isso com a gente quando ele mostra as cenas de violência de uma maneira tão banal, tão sem sentido. A violência é só pela prática da violência, ao mesmo tempo em que a trilha sonora é uma trilha sonora divertida, a cena é divertida, eles estão se divertindo, então a gente fica meio sem saber o que está acontecendo.
acontecendo direito. E aí, quando ele sai do reformatório, quando ele volta para a sociedade, toda vez que ele vai praticar uma violência, ele sente aquele mal-estar do soro. Então, nesse caso, ele não deixou de querer praticar a violência. Ele não foi reeducado moralmente. Tudo que aconteceu foi que ele é incapaz de praticar a violência. Então, é um filme muito legal, muito interessante, porque além dele ser muito bem feito, muito bem filmado, ele ainda traz uma discussão sobre violência e sobre moral humana. Acho que ficou meio intelectual demais isso aqui, mas enfim, tchau. Laranja Mecânica, cara, um dos maiores filmes já realizados, é do Stanley Kubrick. Isso aí já faz o cara querer assistir o filme, é porque é do Stanley. Stanley fez O Iluminado, fez Nascido pra Matar, que na minha opinião é o melhor filme dele, é Nascido pra Matar, mas o Laranja Mecânica. Um filme que foi proibido logo quando foi lançado, por ser muito brutal pra época. Eu nem acho isso tudo, eu acho que na época tinha outros filmes bem mais brutais. Se é bom ou ruim? Quando se trata de Laranja Mecânica, pode ser bom pra uma pessoa e ruim pra outra. Porque nem todo mundo chega e já de cara vai gostar do que tá acontecendo nos primeiros 30 minutos do filme. Então, se você for assistir, faça o seguinte. Tenha paciência, aguente, porque talvez no final você entenda. Nem todo mundo vai entender. Mesmo se você não entender, então, vai lá e faz uma pesquisa, dá uma pesquisada, que você vai entender do que se trata o filme. A primeira impressão que eu tive foi... Esse filme é muito ruim. Muito ruim. Pô, eu achei horrível a primeira vez. Porque eu assisti faz uma semana os meus 40 minutos. Deixei agora pra assistir um dia antes de passar o vídeo. Porque as primeiras impressões foram terríveis. Eu achei, porra, esse filme vai ser horrível. E, olha, eu acho que de 10, eu dei 5 pra esse filme. Mas depois que eu pesquisei e vi que, caralho, eu não tinha entendido porra nenhuma, eu acho que eu dou um 8 de 10 pra esse filme. É totalmente diferente agora, depois que você, sei lá, leu o que realmente o escritor quis dizer, o que Kubrick quis passar pro público. Totalmente diferente. Então, esse filme é mais pra pessoas que querem, que amam o cinema e que querem conhecer mais e mais filmes. Se você tá procurando esse filme pra se divertir, eu acho que você tá encontrando o filme errado. Nem todo mundo vai achar engraçado, nem todo mundo vai aguentar violência gratuita, e nem todo mundo vai estar preparado para assistir os primeiros 40 minutos e depois decidir se vai assistir o resto. Porque são mais de 2 horas, então você tem que decidir logo se vai assistir, se não vai gastar essas 2 horas e não vai ter servido para nada. É aquela direção do Kubrick, aquela coisa bem louca e uma curiosidade que eu acho que é fantástico. As pessoas ficam falando muito do Coringa, do Christopher Nolan. O próprio Nolan falou que muito do Coringa, do Heath Ledger, foi tirado, aquelas olhadas, aquelas encaradas, foi tirado do protagonista do Laranja Mecânica, pra você ver a importância, o grau de importância que o filme tem. Eu acho que eu já falei sobre as impressões e você tem que ver. Você mesmo que você não é cinéfilo, se você... Você gosta de filmes e tal, cara, assista que é muito bom. Laranja Mecânica, do Stanley Kubrick. E aí, vale a pena assistir? Pô, eu digo que vale muito a pena assistir se você for aficionado por filmes, se você for cinéfilo, ou se, sei lá, você estiver curioso porque tá vendo todo mundo falando, o que aconteceu comigo, todo mundo fica falando, ah, esse filme, na internet tem muita coisa sobre esse filme, é como se ele estivesse colocando lá num pedestal super alto. E aí eu assisti esse filme e não entendi, depois eu fui pesquisar e eu entendi, aí eu gostei. Então foi um processo totalmente diferente. Como sempre, se inscreva no canal, dê like, favorite, compartilhe, porque isso ajudaria muito e a minha divulgação também. Mas é isso aí, e a gente se vê na semana que vem. Quem participou desse vídeo foi o Olavo Virgílio e o Leandro Sherman. Olavo Virgílio... Também o nome dele é Olavo Virgílio no YouTube, então é só procurar. O Leandro Chama tá na sala de cinema, ok? Vou deixar os links aí pra vocês, então até semana que vem. Bom, pessoal, passa lá no meu canal Olavo Virgílio pra conhecer. Ela tem 2 programas, tem o Trast, que é um programa de humor, sei lá, tipo meio vlog, e tem o Personagem X, onde a gente sempre faz uma análise da personalidade de personagens da cultura pop. E também tá no Facebook, no Instagram, no Twitter, enfim, passa lá pra gente conversar. Tchau!